Comissão de Educação debate auxílio tecnológico para profissionais do setor. Receita líquida do Estado deve crescer 7 bilhões de reais em 2022. E alunos de cursos técnicos de nível médio podem ter gratuidade nos ônibus intermunicipais. O Jornal da Alerj está começando agora. Boa noite. A Comissão de Orçamento da Alerj prevê um aumento de 7 bilhões na receita líquida do Estado para o ano que vem. O parecer do deputado Márcio Canella ao projeto de lei orçamentária anual foi aprovado por unanimidade pelos parlamentares. A mensagem enviada pelo governo estimava uma receita líquida de 85 bilhões de reais para 2022. O mesmo valor foi fixado para os gastos. É a primeira vez desde 2015 que o Estado não terá déficit no orçamento. Mas a comissão da Alerj fez uma previsão mais otimista, uma arrecadação líquida de 92 bilhões. Os parlamentares esperam aumento na receita de royalties e participações especiais e no recolhimento do ICMS. A comissão de orçamento simulou as novas receitas de ICMS, principalmente em função desse crescimento muito grande da inflação. Além disso, também simulou novas projeções de royalties PE, função da variação do câmbio e do preço do barril. Mas, além disso, a Comissão de Orçamento trabalhou o relatório final que foi aprovado da CPI dos royalties participações especiais, que tem previsão de, nos próximos 9 anos, arrecadar mais 20 bilhões de reais, tanto de ICMS derivado de petróleo e gás, como de royalties PE. O parecer aprovado pela comissão e que agora vai ser votado em plenário acatou 98% das mais de 5 mil emendas apresentadas pelos deputados da Alerj. A comissão também analisou a revisão do plano plurianual para o quadriênio 2020-2023. O parecer aprovou 230 das 355 modificações propostas. Uma das emendas propõe a criação da matriz insumo-produto, ferramenta para elaboração do Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social. Também foi assimilado pelo PPA a possibilidade, que vai se concretizar, o contrato vai ser assinado ainda esse ano, da gente construir para o ano de 2022 uma matriz insumo-produto, para que em cima dela o governo do Estado possa simular todas as situações possíveis, né, quer seja de incentivo fiscal, quer seja de políticas públicas, e produzir um plano estratégico de desenvolvimento econômico e social. A Subcomissão de Apoio às Comissões de Orçamento e Tributação aprovou o plano de trabalho para acompanhar os investimentos de 17 bilhões de reais previstos no Pacto RJ do governo estadual. A expectativa é que mais de 150 mil empregos sejam gerados. Destes 17 bilhões de reais de investimento, pelo menos 10 bilhões serão provenientes da concessão da SEDAI. Estão programados mais de 50 projetos de infraestrutura em diversas áreas dos 92 municípios do estado. O Pacto RJ é um pacote de medidas lançado pelo governo estadual que tem o objetivo de alavancar a economia fluminense nos próximos 3 anos. Entre os principais investimentos estão a criação de uma linha do metrô que vai cortar a Baixada Fluminense, a implementação do BRS em São Gonçalo, a inauguração de 26 restaurantes populares e a construção de mais de 5 mil unidades habitacionais. Para o presidente da subcomissão, deputado Luiz Paulo, é fundamental que o executivo apresente um estudo de viabilidade econômica dessas obras de infraestrutura. Eu acho que esses projetos todos são declarações de intenções, com raras exceções. Não é no MIS, porque já está em obra há muito tempo. Mas assim mesmo, como é que vai ser a gestão desse MIS? O que vai expor lá? Quando é que vai estar pronto? Que demanda vai ter prevista? Então são questões, a gente acabou a fase da axiologia. Tudo tem que ter planejamento.
para dar certo. A deputada Renata Souza destacou a importância da participação da sociedade para que os projetos, de fato, atendam às necessidades da população. É fundamental que a população possa participar das prioridades que os investimentos com esses 17 bilhões vão ser aportados no estado do Rio de Janeiro. Uma obra para, no final dela, o produto deixar todo mundo satisfeito, ela tem que atentar muito para a questão da viabilidade técnica, da viabilidade econômica e, acima de tudo, da viabilidade social. A Comissão de Educação da Alerj vai se reunir com a Secretaria Estadual de Educação e sindicatos do setor para reavaliar o auxílio tecnológico e garantir que, de fato, essa verba beneficie profissionais da área. A questão foi levantada nesta quinta-feira durante a audiência pública remota realizada pela comissão. A Comissão de Educação da Alerj vai se reunir com a Secretaria Estadual de Educação e sindicatos do setor para reavaliar o auxílio tecnológico e garantir que, de fato, essa verba beneficie os profissionais da área. A questão foi levantada nesta quinta-feira durante a audiência pública remota realizada pela comissão. Preocupados com a utilização dos recursos do Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, os parlamentares se reuniram com o corpo técnico da Secretaria de Educação, com o Tribunal de Contas do Estado e com representantes do setor. No encontro, foi criticada a exigência de prazos e comprovações para que o profissional possa receber o auxílio. Para o deputado Sérgio Fernandes, é muito importante prezar pelo bom senso e não diferenciar profissionais da FAETEC dos demais quanto às exigências do benefício. No tempo, a gente verifica um tratamento diferenciado para o profissional da FAETEC e o profissional da Rede Seduc. A gente acompanhou durante toda a pandemia a possibilidade de autodeclaração dos servidores públicos, onde a gente parte do princípio da boa-fé. Para uma série de questões, eu acho que a Secretaria poderia pensar nesse sentido também. A gente acha que tem que ser feita uma prestação de contas, mas quando a gente fecha, quando a gente engessa essa prestação de contas, a gente acaba mais à frente criando um outro problema para o servidor e o auxílio tecnológico vai acabar não se destinando à sua finalidade, que é remunerar todos os gastos que os profissionais de educação tiveram. Além do auxílio, eles também cobraram do governo a valorização do profissional de educação e a reavaliação de gastos do fundo com projetos como o circuito Ler para Valer, que, segundo os parlamentares, apresenta valor superior e chama a atenção. É realmente incompreensível como que a Seduc, através das suas escolas, adquira passaporte em grande escala, como vocês mesmos mencionaram, e não tenham e paguem um preço superior ao preço individual no caixa, mesmo para o passaporte. Isso realmente me parece preocupante, e aí me parece, inclusive, ter uma contradição com essa preocupação sempre necessária, subsecretário Leonardo Moraes, e eu concordo com a questão da prestação de contas, das despesas feitas pelo erário, lógico, isso é sempre importantíssimo. Mas, no entanto, o cuidado parece não ter sido tanto em relação a essas despesas com o circuito Lê para Valer. De acordo com o presidente do Conselho de Acompanhamento e Controle Social do Fundeb, até 31 de dezembro o Estado deveria destinar 2,8 bilhões de reais aos profissionais de educação. Mas a expectativa é de só aplicar 2,4 bilhões, ou seja, o Estado ainda precisaria investir 403 milhões de reais. Lopes também destacou que, até o momento, apenas 55% dos recursos exigidos foram aplicados na remuneração dos profissionais, bem abaixo dos 70% estabelecidos pela Constituição. É nítido, exemplo do que está acontecendo nacionalmente, a desvalorização da carreira docente e dos profissionais de educação. Isso é um elemento crônico. Está acontecendo de norte a sul. Municípios e estados não vão atingir os 70%. E por que não vão atingir 70%? Ah, porque mudou a lei do Fundeb? Não. É porque teve um crescimento dos recursos do Fundeb. Crescimento dos recursos do Fundeb versus a desvalorização dos profissionais de educação agarrados num congelamento de 7 anos de salário congelado, agarrado no congelamento da progressão
a carreira a cada 5 anos, tanto dos professores quanto dos funcionários administrativos. Isso nos leva ao Estado não cumprir o índice. A Secretaria Estadual de Educação informou que não há resíduos do Fundeb. O que existem são recursos muito pequenos, mas que nada impede o remanejamento do que já está comprometido para gastos que forem necessários. Total da despesa autorizada. Tá? A despesa autorizada nossa, nós temos no orçamento, é 3 bilhões e 900, números redondos. Eu tinha dito que eu tinha um saldo no grupo de pessoal de apenas 90 milhões. Foi esse relatório que acabou de me chegar, que foi de hoje, agora super atualizado, eu só tenho 21 milhões 544. 21 milhões 544, 858. Isso quer dizer que do total, eu estou. A Secretaria de Educação está bem posicionada nos gastos que ela tem feito. Provavelmente terei que pedir um remanejamento de orçamento para cumprir algumas despesas ainda no final do exercício, no que se refere à despesa do pessoal. O presidente da comissão, deputado Flávio Serafini, agradeceu a disponibilidade da Secretaria de Educação e destacou a importância de uma outra perspectiva para o auxílio tecnológico, bem como estudar a utilização dos recursos do Fundeb para garantir o investimento total anual. Agradeço mais uma vez a participação da Secretaria, agradeço essa disponibilidade para o diálogo, reitero então que a gente vai sair daqui com esses encaminhamentos para que a gente possa desburocratizar e essas exigências do auxílio tecnológico, para que a gente possa também ver se há possibilidade ou não de algum abono, para que a gente possa descongelar as progressões. Vou contactar a Casa Civil ainda hoje, conversar com o secretário de Educação para que a gente faça esse movimento em conjunto, para que a gente possa fechar esse ano sem que haja nenhum passivo nas carreiras dos profissionais de educação, uma vez que a Secretaria de Educação já encaminhou isso para a Casa Civil, e seria muito positivo a gente concluir esse ano sem que houvesse nenhum tipo de passivo nesse sentido. Alunos de cursos técnicos de nível médio podem ser incluídos na lei que garante a gratuidade nos ônibus intermunicipais. O projeto do presidente da Alerj, André Siciliano, e do presidente da Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini, foi aprovado pelo plenário. Veja agora como foram as votações. Nesta quinta-feira, os deputados iniciaram a sessão ordinária analisando o projeto que autoriza o governo a criar um núcleo de acolhimento para familiares de pessoas desaparecidas. O núcleo deve funcionar nas instalações de unidade policial e as atividades devem ser desempenhadas por policiais capacitados. O texto do deputado Daniel Librelon diz ainda que os núcleos devem ser implantados em cidades com mais de 100 mil habitantes. A proposta foi aprovada e segue para a análise do governador. E o deputado André Correia quer garantir atendimento preferencial para profissionais de contabilidade em repartições públicas e empresas concessionárias de serviços públicos. O objetivo é fornecer informações de qualidade e solucionar problemas empresariais. O texto recebeu 4 emendas dos parlamentares e retorna para análise das comissões. E aprovada a proposta dos deputados Flávio Serafini e André Siciliano, que inclui na lei de gratuidade dos transportes rodoviários intermunicipais alunos matriculados em cursos técnicos de nível médio que já estudem ou que tenham concluído o ensino na rede pública. Já são beneficiados pela lei alunos do ensino fundamental, médio e pessoas com doenças crônicas física ou mental. O texto, assinado por mais 21 parlamentares, vai para a análise do governador. A aprovação desse projeto garante que os estudantes que façam formação profissional técnica na modalidade subsequente também possam ser contemplados com a gratuidade no transporte coletivo. Isso é muito importante, são cursos formados por jovens trabalhadores que buscam uma melhor colocação no emprego, que muitas vezes não podem cursar as aulas porque não tem dinheiro para passagem. Agora, destinando o recurso do Fundo Estadual de Combate à Pobreza, a gente espera corrigir essa injustiça e garantir a educação técnica de qualidade para a nossa juventude trabalhadora.
Também aprovada a proposta que autoriza o governo a realizar inspeção para verificação da segurança veicular e controle da emissão de gases poluentes e ruídos dos veículos de transporte escolar, veículos de carga, de transporte coletivo e dos veículos rodoviários de passageiros durante operações de abordagens dos fiscais de trânsito dos órgãos competentes do Estado. A medida foi proposta pelos deputados Anderson Moraes e Renato Zacca. O texto ainda propõe a extinção das vistorias de segurança veicular realizadas no Centro de Inspeção do Detran. A matéria segue para a análise do governador. E votado o projeto que prevê reajuste das tarifas de gás baseado no Índice de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA. A medida altera cláusulas do contrato de concessão de serviços públicos para distribuição de gás canalizado elaborado pelo governo do estado. O contrato, atualmente, utiliza como base de reajuste de preços o Índice Geral de Preços de Mercado da Fundação Getúlio Vargas. De acordo com o autor da proposta, deputado Brazão, o índice utilizado para corrigir as tarifas hoje teve um acumulado nos últimos 12 meses de 20,93%. Já o IPCA teve, no mesmo período, um aumento de 3,14%. O projeto recebeu 4 emendas e retorna às comissões. O Rio de Janeiro pode ter uma política de fomento à agroindústria familiar. A ideia do deputado Valdec Carneiro é incentivar o desenvolvimento rural e urbano sustentável, promover a segurança alimentar e nutricional da população, além de estimular a geração de trabalho e renda. Entre as medidas previstas estão a concessão de microcrédito, regime tributário diferenciado, formação de profissionais e assessoria especializada para a execução dos projetos. A proposta foi aprovada e retorna para mais uma votação em plenário. A agroindústria de pequeno porte, agroindústria familiar, muito presente, mas pouco apoiada no eixo norte e noroeste do estado, principalmente, é aquela atividade econômica de base agrária, mas que os agricultores, enfim, os produtores, têm capacidade de transformar de alguma forma o seu produto, agregando valor a esse produto. Então, é um produtor de laranja que é capaz de transformar sua laranja em suco de laranja já embalado, não é? Ou é um pequeno criador de gado que é capaz, por exemplo, de envasar leite para comercialização. E a deputada Zeidan quer que o Rio de Janeiro mantenha um cadastro das entidades representativas dos despachantes documentalistas ou despachantes de trânsito. O texto determina que apenas os profissionais cadastrados nessas instituições serão reconhecidos pelo Estado e autorizados a atuar. O projeto recebeu 9 emendas e retornou às comissões. Na primeira sessão extraordinária do dia, os deputados votaram um projeto que autoriza o governo do Estado a reajustar o valor da alimentação e do transporte dos agentes da Polícia Militar, do DEGASE, da Polícia Penal e do Corpo de Bombeiros. O projeto do deputado Márcio Galberto e mais 12 parlamentares recebeu 4 emendas e retorna para análise das comissões. E o município de Três Rios recebe o ônibus do consumidor da Alerge esta semana. O atendimento gratuito ao cidadão vai acontecer na Praça da Autonomia, no centro, sexta e sábado, das 10 da manhã às 4 da tarde. E esta semana a discussão sobre o Fundo Soberano do Estado chega a Cabo Frio. O presidente da Alerge, deputado André Siciliano, vai debater com outros parlamentares, prefeitos, empresários e representantes da sociedade civil, estratégias para alavancar o desenvolvimento da região dos lagos, com recursos excedentes dos royalties e participações especiais de petróleo. Nesta quinta-feira, em uma reunião preparatória para o evento oficial, os participantes cobraram mais investimentos em infraestrutura, segurança e turismo. Siciliano disse que vai analisar a criação de um projeto para um novo acesso à Praia do Peró. O Jornal da Alerge fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Alerge, o canal do povo. Uma boa noite para você e até amanhã.